Ora, salve rapaziada, como é que vocês estão? Está tudo bem com todos vocês? Bom, agora estou aqui pela telazinha do Cavu. deixa me cá ver onde é que está a câmera do telefone. Está ali. Olhem aqui pela tela. Ó, oh, estou com a tela inteira. É, só tenho o dedo à frente. Tá bom, rapaziada? Ok. <laughs> Vamos lá levantar aqui o chinho. Opa, bichinho, estou com o comando na mão. Tá bom, rapaziada? Ok. Vamos lá, só de selo. Aí ó, ok. Aqui está o platinozinho. Ó, estão a ver aí o menino? E pronto, aí vamos nós voar. Fazer o segundo voo, vamos passar aqui para a câmara Aqui do fazer o foquinho. E agora estou a voar pela tela diretamente do cabo. Em vez de estar com o óculos, tá bom? Deixa-me cá ver, rapaziada. Concentrar-me aqui. Aí, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, tá bom? Nossa Senhora, que eu não consigo ver em baixo porque tem as indicações, tá? Escurecer um pouco e bora voar, não é mesmo? Caraca, estou aqui com um telão, hein, tio? Tá, rapaziada, estou aqui com uma tela zona. Oh, meus amigos, eh? só que estou com as indicações aqui. Fazer o foco. Será que focou o bichinho? Deixem-me ver. Escurecer. Eu acho que focou, hein, tio? Pronto, ok. Bom. Olhem só para essa imagem aí. Aí, vamos, vamos escurecer, ó. Nossa, olhem como eu escureço e olhem como é que fica. Olhem aí, meu pai. Mas está muito... Menos 03. tá bom? Vou ficar aqui pelo menos 03. Ali! Alô? Aqui o brother da escutar, a cumprimentar. Meu pai do céu, olhem só rapaziada, nossa senhora, olhem que também é muito porreiro. Aqui no cabo já posso apontar bem lá para cima. Ó. Que imagem, hein? Que cor, rapaziada. Que cor, hein? Tio, ó. Se eu escurecer um pouco, olhem só. Meu pai, fica muito escuro. Tá bom? Vou deixar aqui. Uh, no menos. Aqui assim. Que é para poder, apont... que é para poder apanhar para poder apanhar essa imagem aqui para vocês vamos lá subir bom a imagem que eu costumo ter nos óculos a imagem que eu pronto estou a ver agora aqui só que estou pela tela né com a tela inteira do cabo vejam aí eu vou vir aqui outra vez é assim, eu não vou poder escurecer mais tá rapaziada porque meu senão não consigo ver nada embaixo ó. olhem ali fica tão escuro mano meu que imagem olhem só é, desculpem... Hã? Pronto, vai ficar por aqui o ISO. E acho que já está bom. Meu, olhem aí. Que imagem, hein, rapaziada? Ui! Meu pai, ouvi aí um estouro. Olhem só que imagem. Vai ficar tudo vermelhinho, hein? Nossa Senhora! Vamos é vir por aqui, acho que à direita. Subir... E ainda está lá de altura nos 300 tal metros. Aí andámos a voar praticamente no mesmo sítio. Tá bom? Vou escurecer aqui e vai ficar assim por aqui, mas eu acho que vai ficar muito escuro. É meu, fica aqui. Nossa, olhem que também é muito bom voar pela tela do Cabu. tá rapaziada, muito espetacular voar pela telazinha do Cabu. Meu, daqui a tela em cheia mesmo do telefone, 500 metros de altura. E este cabo, vou vos contar, tem as informações todas. Meu, olha, sinal 60%, 73% do controle, 90% do, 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 do telefone. São as mesmas indicações que eu tenho nos óculos quando vou, quando vou com os óculos, sabem? Uh, meu, distância 1800 metros. Vamos vir aqui às vaquinhas outra vez, é meu. Nem todos os bois são iguais, tá rapaziada? Nem todos os bois são iguais, mas ele está a se muito bem. Para agora, está calado o Felipe, senão ele dá-lhe já na noia. Tá bom? Ele dá-lhe já na noia, e sabem como é que é, hein, Vamos dar aquela lateralzinha aqui nas baquinhas outra vez. Ok, oh. e agora vamos para ali outra vez, vamos até aqui, 500 metros de altura e ele... ele já não sobe mais, mano, tem que me pôr meio que, né, meu, e olhem que com o cavu está aí ir longe, pessoal, ele está a dois km ó, e ele está a ir, <laughs> O bichinho está a ir bem longe. Atenção, que é assim: eu estou no sítio mesmo do cão. É muito difícil. Estou aqui estou aqui metido no no, no, no fundo mesmo. E tem 80%, 80 de sinal, hein, tio? Este Cabu, vou-vos contar. Olhem a cascatona lá ao fundo. Meu, e não baixa dos 80% de sinal. Vamos tentar vir agora por aqui. Vamos tentar descer. É, pois é, porque agora vou descer e vou perder sinal. Não? Meu pai, nossa senhora, subir o ISO porque senão a gente também não consegue ver, né? Vamos vir aqui. Olha, agora já está a baixar o sinal. Aqui perde sempre porque eu fico muito, muito fechado. E também digo-vos uma coisa: tenho uma orientação mesmo espetacular. Ó, que o cabo eu tenho a minha direção já certinha. Ó, tá bom, estou para norte. Tá, pessoal oeste é a minha direita de onde vem o drone tipo como é que vos vou explicar o norte é a direção do do drone que ele vem o oeste é agora aqui para a direita ó. vou ir para este, aqui e o sul é lá para trás e o oeste é lá para baixo tá bom ok meus brothers queridos amigos de coração meu Vou-vos contar: estou a adorar a voar pela tela com este, com este drone pela, pela tela do Cabo. está bom? Estou a adorar, meu. Mas é assim: estou a adorar porque também está escuro, tá bom? E eu não tenho reflexo, não tenho sol. Uh, não tenho sol no. Prontos, no. Como é que vos vou explicar? Não tenho aquele reflexo no, no telefone, né? Que aliás o Samsung S8 nem consigo, mano. Vamos lá, baixar mais assim o ISO. É meu, é complicado, tá rapaziada? Vai ficar assim aqui. Vamos lá atrás agora. Olhem só. Olhem aí para essas montanhas. Olhem que vídeo lindo, hein, rapaziada? Ó, Essas montanhazinhas. Olhem só. Está assim o sol a ficar tudo alaranjado. Ó. Estão a ver? Meu, eu agora se escurecer, vocês vão ver como é que fica a cor. Olha. Olha só, meus brothers. Olha, olha, olha. Olha que cor. Hein, rapaziada? Olha só. Está bem claro, vai ficar tudo preto cá para baixo, né? Olhem só para isto. Que cor, meus brothers. Que cor. Vamos escurecer mais um pouco. Olhem aí. Que cor, hein? 57 de bateria. Olhem para esta cor, hein, rapaziada. Eu não sou muito de ter o drone a pairar, mas é apressar-me e bazar. Não basta, às vezes, aparecer para aí algo cheio de fome. Eu bem buscaria estar aqui mais tempo a mostrar, tá bom? Mas vamos bazar, tá, rapaziada? Vamos bazar e vamos pôr o ISO aqui para cima, mano. Que só não consigo nem ver. 55 de bateria. Agora vamos passar lá para trás. É meu, estou aqui a jogar com o ISO porque, meu, de um lado está a claridade, do outro está muito escuro e por isso é que eu estou a jogar aqui com o ISO, tá? Bom, a minha direção é qual? É mais para a esquerda, mais para a esquerda, mais para a esquerda. Olhem, estou lá bem no fundo, naquele mato ali. Não, naquele não. Estou, estou, naquele sim opa, segura aí bichinho, a meter o modo sport, e agora vamos voltar por aqui assim, vamos começar a descer, clarear um pouco, porque, fazer aquele foco, olhem só que bom que é o, o cabo, oh, já me avisou aqui a Marlinho que tem 50% de bateria, eu vou-vos deixar a imagem da tela, olhem aí, 49% agora, Olhem as indicações que eu tenho pelo cabo, pela tela, hein? Ele está a descer a 3 metros por segundo. Vou-vos deixar aqui um pouco a tela cheia aí com o cabo, para vocês verem. Vou passar aqui GPS. Meu pai, que escuridão. Ah <laughs> tá bom? Meu, já estou a ver ali o fio, do lado esquerdo. Tem aqui um fiozão, ó. Bem lá no fundo, ó está bom, já estou a olha, vamos ver se, va... vou ver se chego ali às piscinas, é verdade pessoal, será que eu consigo lá chegar, vamos lá ver, olhem, aqui é uma fábrica de águas, está bom, aqui ao fundo, vocês estão a ver, aqui embaixo, ah, aqui ao fundo, é uma fábrica de águas, isto que vocês estão a ver aqui, está bom, é uma fábrica de águas, olha, acendeu ali a Marlinho, olha, sinal zero, em tia. Sinal zero brother ainda tem imagem meu não vai dar para ir à piscina que fica muito lá para trás não dá pessoal eu estou muito tapado oh, Tá bem olhem só eu estou aqui para lá bem para a direita meu ui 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 que eu já não vou mas é nada brother vamos vir por aqui nossa minha senhora não deitar óleo nesses trabões não não é preciso <laughs> também se deitar óleo nos trabões ela não trava Vamos vir aqui já para a direita. Aqui já estou com dificuldade, eu estou aí no, no fundo desse morro. Bom, aquele beijinho grande ao meu amor, a minha princesa linda, que eu adoro muito, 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 muito. Uh, um beijinho também grande à minha fá número 1. Que é a minha mamá linda. Focus error porque. Foca bichinho! Focos, erro! Pronto, se deu erro no foco, tudo bom! Mentira. Como é que eu estou de bateria? 39% é isso, rapaziada. Meus amigos do coração aí, uh, vocês fiquem aí todos bem. Espero que todos vocês estejam aí de ótima saúde. Que esteja tudo bem com todos vocês. Meu, adorei estes boos que ele me deu pau no gimbal, tá bom? Vamos dar aqui uma lateral assim, ó exatamente assim uma lateralzinha que eu sei que não tem nada à direita tá por isso é que eu estou a fazer esta lateral hein, nossa que escuridão aí rapaziada meu pai é, cada vez está a escurecer mais e bom vamos lá vou, vou agora trazer o bichinho ah, agora deu, agora deu certinho o foco fiquem com estes dois boos Maravilhosos, penso eu. Tá bom, agora tenho que me concentrar aqui na tela que é por causa dos pinheiros. Em rapaziada, vamos clarear um pouco que é para eu poder ver. Porque senão, só por aqui o um gimbalzinho. Assim, opa, cuidado aí com os pinheiros. Aí vem o bichinho. Ó, meu, atenção que eu estou a ver pela tela. Tá, rapaziada, olhem este aqui. Ó, Uhul. Ah, bom, Estou a ver pela tela. Meu pai, vê-me agora aqui o raio de uma mosca. Aqui para usar mosca, mosquito. Olha o fio. ó oh, olha, olha, olha. Oh, oh, não raspou? <laughs> Passou longe. Deixa-me subir o. Meu, já não dá para subir o brilho. Está, rapaziada? Bom, já não dá. Ah, mano do céu! Já não dá para subir mais o brilho. Está tão escuro, não é? E prontos Chegou o bichinho, vou, eh, vou pôr aqui o bichinho assim de traseira, tá bom? E é isso, rapaziada. Fiquem todos bem. Aquele grande abraço. Esperem aí que eu ainda vou ali em cima, mas ele vai ativar o go home. Tenho que me pôr a, a toques com isso, tá bom? Tenho que me pôr a toques com isso, que ele vai ativar o go home. Deixem-me só ver, meu, já mal consigo ver com a escuridão, hein, tio? Chama-lhe consigo ver, hein rapaziada, vamos ver Concentrar bem aqui, na tela Já acendeu ali a vermelho, 30% de bateria Tá bom, vamos vir por aqui vamos tentar sair ali em cima Eu não consigo ver é quase nada E o problema é que já nem dá para clarear Tá bom, meu pai, opa Vamos aqui meio já cegas, mas a gente vai Vamos tentar sair por aqui. Tá bom? Opa! E agora vamos tentar sair assim por aqui. Aí, moleque doido. Deixem-me só pôr aqui o gimbal para baixo. Assim, assim, assim. É, foi para dar um pouquinho de adrenalina, tá bom? Agora onde é que eu estou? Onde é que eu estou? Onde é que eu estou? Onde é que eu estou, é tio? Meu pai. Ah, estou ali por cima do fio. Onde é que está o drone? Meu, vou ter que subir. Eu não faço ideia onde é que está o drone, cacete. Meu, vou ter que subir, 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 subir. É a melhor forma, tá bom, rapaziada? Ó? Vou ter que subir, exatamente. 25%. O problema é a bateria. Mas pronto, vou subir, subir, subir. E depois já volto. Olhem aí. Prontos, o que é que eu vou fazer agora, pessoal? Vou apontar o gimbal para baixo, vou vir por aqui, assim, subir mais um pouco, procurar a minha direção, onde é que eu estou? Barulho da bateria, hein, tio? E agora vou começar a descer. É assim que a gente faz, hein? Pronto, vou terminar este vídeo, pessoal. Meu pai, que barulho da bateria, hein, tio? Pronto, agora vou olhar para o ar a ver se o beijo está aqui, exatamente. Agora vamos lá começar a aterrar o bichinho. Prontos, vamos lá começar a aterrar o bichinho. Meu, vamos é subir o gimbal. Que escuridão, hein, tio? Agora ficou melhor. Vá começar a virar, a aterrar o bichinho, Já detetei a traseira do bichinho e agora vamos lá trazer o menino, hein? Eh? Tá bom? É bem ele? Opa! Aê, meu lindo menino! Hein? Eu adoro este Platino! Prontinho! Eu adoro este Platino! Vai bem lá em cima um avião! Hein, tia? Mas não dá para ver! Não dá, rapaziada! Bom, fiquem todos bem! Então, olha, aquele grande abraço, pessoal! Uh, um, muito obrigado aí a todos, tá bom? Uh, ok, deixem-me só tirar as tampinhas daqui e apontar o drone assim para ali, assim para aqui, ao menos tem claridade, não é? Tá? Assim ó, olhem só a dificuldade, aqui está escuro, olha lá em cima, só for regular a imagem lá para cima, ó, fica escuro aqui, não é? Pronto meus queridos amigos, um grande abraço então, pronto fica assim por aqui, uh, fiquem todos bem, uh, pessoal espero que vocês gostem destes videozinhos, já vou retirar an as anteninhas da IAG enquanto troco ideia com vocês, enquanto me despeço, encolher as anteninhas e é isso, agora é só desligar o drone e levá-lo levá para casa, né? pronto é só fechar o dronezinho e que é eu... um... Sei lá, meia dúzia de segundos, estou aqui em casa, né? estou a uns metros da minha casa, tá bom? Meu, aquele grande abraço. Então, obrigado. Ah, também quero deixar aí um beijinho aí a uma senhora chamada Sida, tá bom? Ok, é, ela quando ela quando vir este vídeo, ela sabe muito bem quem é, a quem é que eu me refiro. Um beijinho grande aí para a Sida, e um beijinho grande lá para os dois filhotes, tá bom? Ok, não vou estar a referir nomes por aqui. Uh, e entretanto um beijinho para, para vocês aí, tá bom? Aí para a vossa casa, aí tudo de bom. E é verdade, rapaziada, desculpa meu, esqueci-me esqueci, esqueci -me aí de uma pessoa que é uma pessoa muito amiga, que é uma pessoa excepcional. Se você vir este vídeo até ao fim, eu vou deixar aqui o ícone da imagem do canal de um amigo Nuno FPV. Ele, ele tem uns vídeos no canal dele do YouTube com dronezinhos racing. Meu, deiam lá uma força nele no canal dele. Um, pessoal, é assim: se você chegou até, até aqui neste vídeo, eu, por favor, eu venho pedir aí que você dê uma força numa inscrição. Deixe lá a sua inscrição, deem uma força nele no canal dele, que ele é uma pessoa. 5 estrelas, tá bom, rapaziada? Ele é uma pessoa que merece, Ele merece uma grande ajuda aí no canal dele, que ele tem uns vídeos muito tops Meu, eu adoro os vídeos dele, ele é uma pessoa, é uma pessoa amiga. E procurem no no FPV, Deiam lá like com o canal dele e deixem a vossa força, tá? Pessoal, conto com vocês, está bom? Aquele grande abraço a todos em geral. Desculpem-me lá, rapaziada, porque assim eu estiver agora aqui a dar abraço a toda, toda a gente meu, daqui a nada o drone nem tem bateria, nem opa, desculpem, tá bom? Espero que vocês não me levem a mal, mas eu, eu considero todos vocês da mesma forma, está bom rapaziada, ok? Para mim para mim aqui no canal toda a gente meu é bem-vinda, toda a gente é, merece o meu respeito, são todos por igual, está bom rapaziada, ok? Pronto, fiquem bem, aquele abraço e até o próximo, tchau, vimos-nos no próximo voo, tchau, tchau, fui!